Alô, galera, vou mostrar como é que funciona o Blink M1, tá? Vou testar como é que é o funcionamento dele para parear com o celular. Aqui já tá pareado com o celular. Vamos fazer um teste. Aqui o alto-falante. Ok. Vou mostrar que esse som não é do iPhone. Vou tirar ele do vídeo. Ó. Passar uma música. Ok. Aqui ele passa a música. Avança, avança. Ok, um abraço. Link em meu lá.